que fecha às 10, a gente esqueceu. Comeu quase tudo, são porções. Olha assim, ela dá um contraste na luz que você tá olhando. Tipo, eu vou passar o vídeo inteiro falando, tá lindo. Eu até me emocionei. Então aqui tem comida artesanal. Mas eu fiquei com desejo mesmo, foi daquele chocolate. Horas no dia, ela toca. Olha a perfeição, eles colocaram flores, gente. Bora ver como que é o Natal aqui em Zaragoza. Mais um vídeo no meu canal, eu tô aqui no centro de Zaragoza e hoje é dia 4 de dezembro e as luzes se ligaram, então eu vim aqui gravar pra vocês, mostrar como é que tá o centro, como estão as coisas, e ali a gente já vê o mercado municipal enfeitadinho, tá tão lindo e assim, já tá lotado de gente, o tramvia tava cheio. E é isso, eu vou mostrando as coisas pra vocês. As luzes, o que tiver, tem. Eu tô muito animada porque ano passado não teve nada no Natal. Tipo, nada. É, por conta da pandemia e esse ano tá cheio de coisas aparentemente. Então eu vou conhecer junto com vocês. Então já se inscreve no canal, deixa seu like. A gente tá com vlogmas aqui no canal, que são vídeos todos os dias de segunda a sexta. E é isso. Bora ver como que é o Natal aqui em Zaragoza. Vou colocar a máscara porque é muita gente. E dá oi, bebê. Olá, tudo bem? Ó, até a fonte tá iluminada de Natal. E eu também tô com as cores do Natal. E tá cheio de gente batendo foto, acho que turista, não sei. Eu achei que ia ter mais gente. É. Também que é cedo ainda, não é nem 7 horas. É, né? Cedo ainda. Ó, aquela fonte bem famosa tá de vermelho. Mas é uma coisa da torre, tem gente ainda. Ah, as carruagens dos Reis Magos, que legal. A gente tá aqui na Praça do Pilar. No dia 5 ele sai em Chile. No vídeo de costumes e diferenças dos natais do Brasil e da Espanha, eu falo sobre isso. Olha a bola lá. Ai, que lindo! Que tá? Olha eles aí, Mago. Ah, deixa eu ver. Olha que legal. Ó, os três Reis Magos. Melchor, Gaspar e Baltazar. E tem o meio de transporte deles aqui, que legal, você pode subir e fazer foto. Achei linda essa decoração. Ai, que bonitinho, aqui tem a parte infantil, ó. E esses cavalinhos são de mentira. Davi, acho que ia adorar. Meu Deus, dragão, olha que legal. Olha que diferente. Que amor. Ai, que fofura. São todos brinquedos mais old vintage, assim, mais vintage. Esse carrossel de madeira, que legal. E o Davi, pra variar, dormindo. Porque em casa ele tava a mil. E agora que a gente sai, o que acontece? Ele dorme. O filho de vocês é assim também? Porque o Davi sempre foi assim. A gente sai de casa, ele dorme. Comprou os ingressinhos pro Davi no brinquedo na hora que ele acordar. E foi 5 entradas por 10 euros. E essa fila aqui, ó, que tá dobrando tudo aqui, é pra ir nesse lugar aqui, que é o Belém. Como é que se chama?
É tipo a cidade de Belém. Cidade de Belém. É como se fosse um presépio do tamanho real. E eu quero ir depois. Ai, não tá longe não, olha aqui, a fila tá aqui. A fila tá aqui, mas não, agora tudo é uma praça. Eu achei que tava mais. Não, tá aqui, ó. É. Mas vai tudo até chegar do outro lado. Ó, a fila tá aqui, dobra lá. E pra entrar lá. Tem um lugar que a gente vai agora. Só que tá andando rápido. A gente já tá chegando, passou muito rápido. Ó, entrada, Belém e Espaço Navidad. Estamos entrando em Belém, ó, os soldados. Que lindo! Estamos entrando aqui em Belém e ele é como se fosse um presépio ou uma história de Belém em tamanho real, assim. E eu botei a luva porque minha mão tava gelada. E eu vou mostrando pra vocês. Isso parece ser bem bonito. E a entrada aqui é gratuita, você tem que só pegar a fila, mas qualquer um pode entrar. E tem os horários ali na frente que eu não reparei. Tu chega embaixo assim. 6 às 10, eu acho. É? Das 11 às 4. Eu vou... 6 às 10, com certeza. Vou deixar as informações aqui embaixo. Se você quiser vir aqui pra Zaragoza, já saber os horários. Aí tem até o barulho das coisas, ó. Tem tipo um fogo lá. Aham. Eu devia gostar de ver os bichinhos. Meus reis magos. Aham. Hoje apareceu com ele e mandou eles ir até o. Até. Olha a perfeição, eles colocaram flores, gente, aqui. Olha, árvores. É um negócio absurdo, assim. E é no meio da praça, assim. Então não tinha nada de verde aqui. É muito legal, olha que lindo. O jardim. É, a grama, tudo. A grama é real. Sim. Tem até um lago, olha isso. Só faltava ter peixe. Que lindo o nascimento de Jesus. Nossa senhora, o tamanho! Uhum. Olha aqui, pra cá é o Belém, o mundo da Navidad, que é os brinquedos, Oriente e Lapônia. Então a gente vai ver agora o mundo da Navidad e Lapônia. O tamanho desse cachorro! Meu Deus do céu! Gigantesco! Ah. Olha quantas feirinhas que tem! E é que tem os mercados de Natal, olha quanta lojinha. Aqui é louco, mano. Ai, que delícia! Então aqui tem comida, artesanato. Vou mais perto, amor, pra filmar. Aqui é tipo Ramon. Aqui são decorações. Especiarias indiferentes. Não, tá absurdo, né? Nossa. Mais Ramon. Ó, tem joias também. Joias artesanais. Ai, batatas fritas e batata assada.
Onde tem fila, pode ter certeza que é comida. Dá droga essas batatonas, né? Ah. Esses copos com batata e ketchup. Sim, eles botam um copo com um monte de batata frita e ketchup, assim, maionese em cima. E eles comem. Olha que bola linda! Essa bola, algumas horas no dia, ela toca. Ela faz alguma coisa. Vamos terminar aqui. Essa bola, algumas horas por dia, ela acho que toca uma música e faz algumas coisas. Vamos ver se eu consigo gravar pra vocês. Aqui são churros. Ó, tem churros fechados, churros de chocolate. Aqui são meias. Tem bastante produtos da região aqui, o que é bem legal. Loja de brinquedo de madeira, olha que legal. Davi ia adorar. Mas eu fiquei com desejo mesmo, foi daquele chocolate. Bonito aqui, porque ele tá apagado e eu não tô focada aqui. E essa câmera tá ficando doida. E a gente passou aqui, olhamos todos os mercadinhos de Natal e agora a gente vai nessa parte infantil, que é a Lapônia e mais um outro lugar que eu esqueci o nome. Olha que lindo! Papai Noel. Olha isso. Ai, que lindo. Olha isso. E tem um avião também, vai passar um avião aí. Que coisa mais linda. Olha, vamos lá ver essa do Papai Noel. Acabamos de sair aqui dessa parte da praça e a gente vai entrar numa rua
do lado. Que é essa, olha que linda. Que linda que tá essa rua. Olha ali quantas luzes, a gente tá passando embaixo das luzes. A luz de Jingle Bell, né, menina? O Papai Noel foi ele de Jingle Bell. Aham. Viemos muito aqui quando a gente chegou no Plata Glatella. Só comi aqui, né? Só comia aqui macarrão. Tem um pouco mais de vento, mas tá tão lindo. Olha isso. Eu vou passar o vídeo inteiro falando. Tá lindo, tá lindo. E tá muito tá lindo, bonito. Ali. E a rua toda tá assim enfeitada. Essa é uma rua lateral ali da praça. É, os tapas. É, os barzinhos estão cheios. Hoje é sábado também, né? É o primeiro dia de luzes ligadas aqui na cidade. Então tá tudo bem cheio. Mas tá muito lindo. Sem comparação com o ano passado. É que não dá pra comparar porque ano passado era mais pandemia, né? Não, ano passado foi cancelado. É, não teve. Não tem nem comparação. E dessa rua a gente sai, né? Como é que é o nome? Na rua do hotel, assim, na Praça Espanha. A gente vai sair dessa rua, a gente sai na Praça Espanha. Quem viu o vídeo de Zaragoza sabe onde que é. Nossa, no final da Independência tem aquela árvore gigantesca, ela vem no tem. Na verdade, tem vários pontos de Zaragoza que estão enfeitados. Eu vou mostrar o centro pra vocês. Mas se vocês quiserem que eu mostre outros pontos, deixe aqui nos comentários. Que a gente pode fazer tipo um tourzão de carro, assim, parando. Tem muitas coisas, né? Tem muitos eventos assim. Isso, também. Na cidade. Tem praças que tem os contos, tem cantos e pontos, que é para as crianças, que é no meio-dia. Tem eventos à noite, tem teatro. Tem teatro, tá tendo Peter Pan aqui. Muito legal. Bem. Aqui é o circo. Quebra-nozes também, tá tendo no teatro. E tá tendo circo de Natal. Tem muita coisa legal. E vai até o dia 6 de janeiro. Acontecendo. Não. No circo a gente quer tentar ir, né? Vamos. Vamos ver se a gente consegue ir. É, em janeiro. Vamos ver. Olha que lindo! Davi roubou minha luva. Olha que lindo! Saindo ali da rua que a gente tava, a gente vem pra essa rua aqui, a rua principal, que tem bastante loja, Praça Espanha. O Davi falou que é lava. Parece, né, Davi? Milho! As árvores já estão todas sequinhas aqui. Olha, é verdade, Davi. Um tempo atrás elas estavam com folha, agora... Pelada aqui, olha. Não tem mais nada, olha. Não tem nenhuma linda, velho. E aqui passa o tramvia. Tá tão lindo. Acho que pessoalmente é mais bonito, né, amor? Eu acho que pessoalmente é mais bonito ainda do que na câmera. Não tem nenhuma folha. Tipo, olha assim, fica muito bonito. É muito. Então dá um contraste na luz. É. Aparece mais a luz, se tivesse folha nem ia aparecer. Não, mas tipo assim, quando tu olha assim, ela dá um contraste na luz que tu tá olhando. Tipo, olha assim, ó. Vendo que ela... Sim. É linda. Aí o corte inglês também, sempre enfeita. Um pouco também. A fachada deles. Vamos comer em algum lugar quentinho. E macarrones. E macarrones, porque... Macarrones pra criança. A gente gosta de macarrones. Tinha que levar ele assistir. O Mirinha também tá lá. Nós temos que assistir o filme do Homem-Aranha no cinema, Davi. Davi nunca foi no cinema. E a gente tá querendo levar ele aqui pra assistir Homem-Aranha. Que ele nunca foi. Só que o dia tá com um pouco de medo que ele se assuste, porque ele não gosta muito de barulho alto, assim. Mas eu acho que com o Homem-Aranha ele vai gostar. Não sei, talvez. Eu não sei como é que é o filme, às vezes pode ser que tenha a parte muito assustadora. Tem as pira ali do. Um doutor estranho, tem uns feitiços errados, não sei o que. É, não sei. Vai ser divertido. Mas que nós ia ter que sair. Aguarde. É, mais que a gente ficar 10 minutinhos e ter que sair. Mas aguarde, a gente vai levar Davi e vocês vão. Vou levar vocês junto também. Porque o cinema aqui também tem suas peculiaridades. Que eu fiquei sabendo, eu nunca fui também. Vai ser divertido. Yes, from this.
Tá frio, Davi? Aí se não tiver mesa, Davi. Ali perto do foguinho, vê se tá frio perto do foguinho. Não, mas vamos ver se tem dentro. Vai lá perto, vai lá perto. Vamos ver se tá quente aqui. Tá quente. Tá quentinho, né? Tá quentinho. Aqui tá bom. Pode ser perto do foguinho, então? A gente vai comer aqui, ó. Lá atrás da tela. Tem bastante macarrão. We forgot what you came for, and in the coffee shop just next door, we talk for hours on end, and somehow we... Muito bom. A gente comeu quase tudo, são porções gigantescas aqui do lado. Ah, no Tagliatella. O Davi comeu quase tudo, o pratão, né, Davi? Dá pra todo não, conte aí. E o queijo, como é que faz pra botar o queijo? Nossa, aí, pessoal, como é que se põe o queijo? Pode botar. Só um pouquinho, só pra mostrar. Sim, né? E ó, vem uns pãozinhos muito gostosos de entrada. Vem com tomate, azeitona, quentinho. Veio a azeitona. E a gente pegou um macarrão à bolonhesa. E esse aqui é tipo uma rústica com bacon e azeitona e tomate. Esse restaurante aqui não é dos mais baratos, também não é dos mais caros. Ele deu tudo €39,90. Saímos do restaurante agora, com a barriguinha cheia. Vamos dar mais uma volta. Aqui, ó, perto de onde a gente tá, tem mais uma árvore bem grandona. E tem também uma escultura com flores. Esse prédio tem construção, né? Da Pilar. É lindo esse prédio. Tem algumas coisas em construção aqui, ó. Esse de trás também. Tem um monumento aqui atrás também. Nossa, olha o cortejo lá. Ai, que lindo. Ó, tem um avião passando lá. Olha que lindo. A árvore, ela é enorme, gigantesca. Acho que na câmera não parece. E lá atrás tem um outro, é o Corte Inglês. Também tá todo enfeitado. Olha que lindo. A casa é de alguém. Toda enfeitada de Natal. Lá em cima. Ó, tem uma árvore de Natal. Bem grande. Agora a gente vai pegar o tramvia. Porque tá... A gente tá cansado de caminhar. E a gente vai até uma outra. É a rua Afonso I. Que tem... É uma das mais famosas aqui de Zaragoza. E tem um monte de loja. E também tá bem enfeitada. Eu quero mostrar pra vocês. Dá acesso ao Pilar. É a rua que dá acesso ao Pilar. Meu ajudante. Que eu esqueço as coisas. Fica me soprando. Não tá me filmando. É isso, esperar o tramvia e torcer para que ele não esteja lotado. Ó, agora são 10 para as 11, 8 graus. Nem tá tão frio assim. E olha que linda a rua. Ai, tá tão linda. Deixa eu vir no meio. Ai, que maravilhoso. Olha que lindo, Davi. Você achou bonito? É lindo. Eu tô com as pernas fora, com medo, meu Deus do céu. Chega entortadinha pra dentro. Mas eu tô chocado. Porque tem muitas mulheres que estão só com meia, sabe? E umas eu ainda duvido que seja uma meia. Aqueles meia fina, assim, e tem muita gente. E tá um vento que vocês não têm ideia. Ele vai passar ali umas, ó. E tá frio. É que talvez pra gente tá muito frio. E elas já estão acostumadas, né? Não sei. Porque fica mais frio. A gente não chegou nem no inverno ainda. Agora é outono. Olha que linda. Eu já tô até de luva. Minha mão tava congelando que eu tava gravando, né? Então tava gelado. Aí eu botei minha luva. Mas eu sei que vai ficar mais frio daqui um tempo. Ainda não chegou o ápice do frio, não. Tá gostosinho hoje. Olha que linda. Eu só vou falar nisso o vídeo inteiro. Acho que eu devo ter falado só isso.
A gente tá chegando aqui em uma outra praça. E aqui tem... olha que lindo cachorro. E aqui tem tipo uma aurora boreal de Natal. Vou mostrar mais perto. Olha que lindo! Essas luzes são pra simular a aurora boreal. Bem lindo, né? Vamos ver se parece. Olha que lindo! E aqui é um museu muito legal. A gente já entrou uma vez. É bem bonito, tem umas coisas bem legais, vale a pena vir. O nome dessa praça é São Felipe, então se você quiser vir pra cá, aqui tem bastante barzinho, cafés gostoso. E tem esse museu também que é muito legal. Olha que lindo que fica. Praça São Felipe. São Felipe. Felipon. Felipon. Só vim mostrar isso pra vocês agora, vou voltar o curso. Já tá quase 11 horas, já tá quase na hora de a gente ir pra casa. A gente comprou aqui os ingressos. Lembra no começo do vídeo pro Davi vir aqui? Só que fecha às 10 e a gente esqueceu. A gente vai ter que voltar outro dia. Esse é o... os cavalinhos. Aqui os dragãozinhos que em cima do dragão. Olha que lindo. Aí tem a roda gigante. A roda gigante. E sabe de uma coisa? Tudo isso aqui é manual. É de madeira e é bem antigo, eu acho. Outro dia que eu vier aqui trazer o Davi, eu vou gravar um vídeo pra vocês, mostrando como é que funciona. É tudo tipo manivela, assim, sabe? É muito doido. E eles são bem antigos, parece. A gente ficou no restaurante e acabou que não deu tempo de vir aqui. Tudo fechou, os brinquedos, né? Que a gente comprou no começo. Não, ele põe a carta pro... E aqui também a gente tem que vir aqui bater foto com o Davi, com os três reis magos. Ele quer vir. Então, fica ligadinhos que vai ter mais vídeos por aqui sobre o Natal em Zaragoza. Fiquem ligados. Então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou, deixa o seu like. Ajuda o vídeo a ser mais divulgado. O YouTube entende que o vídeo é legal, então ele divulga mais. Deixa seu comentário. E não deixa de se inscrever no meu canal se você é novo por aqui. Assistiu até aqui. Tem muitos vídeos legais no vlog, mas de segunda a sexta, todos os dias até dezembro, até dia 24. E é isso, finalizando o vídeo com essa paisagem maravilhosa. Até o próximo vídeo. Tchau! It was the night before Christmas. I was closing down for business.